Pela terceira vez, os agentes da Guarda Municipal e Ambiental de Pedreiras receberam da gestão novos fardamentos. A cerimônia de entrega foi realizada na manhã da última quarta-feira, na sede da Secretaria de Segurança Pública. Além da prefeita Vanessa Maia, o momento contou ainda com a presença de alguns vereadores e servidores. Mais uma vez, nós estamos aqui com a nossa guarda, essa classe tão importante para o nosso município, que faz um trabalho muito diferenciado, né? Foi por ela da qual a gente começou a olhar de verdade e valorizar os servidores do nosso município. E pela terceira vez, nós estamos aqui entregando instrumentos de trabalho, que é o seu fardamento, coisa que a gente vem sempre dando uma assistência para ele, para que ele cada vez mais desenvolva um bom trabalho, né? Como, por exemplo, o vídeo monitoramento, que foi uma solicitação da nossa comunidade, das nossas famílias pedreirenses, bem como também uma forma de ajudar e dar uma certa celeridade aqui no trabalho que os nossos guardas desenvolvem. É um momento muito importante, né? Tanto para nós, para o município, e também para a Guarda Municipal. É a terceira vez que a gestão Tempo de Reconstruir vem entregando o fardamento para a Guarda, que só vai vir a contribuir para que possam fazer um bom trabalho, né? Um trabalho bem mais eficiente nas ruas de Pedreiras. Muito agradecido pelo que a nossa prefeita fez e continua fazendo pelo povo de Pedreira. E ela disse que o fardamento ia sair e saiu mesmo. Então, a gente tem que agradecer primeiramente a Deus, a nosso prefeito, a nosso deputado, pelo empenho que ele teve pela essa guarda municipal e está tendo. É um compromisso da prefeita e do nosso deputado. Então, a gente só tem que agradecer a Deus, eu e meus companheiros. Já estou praticamente 10 anos aqui já na GCM de Pedreiras. E assim, a prefeita mais uma vez valorizando aí o trabalho da guarda, reforçando a questão do fardamento, né? E a política já terminou, mas mesmo assim ela não para, né? E a gente está aqui à disposição da população para melhorar cada dia mais. Eu me sinto agraciado, é um compromisso que a gestão Tempo de Reconstruir tem com a Guarda Civil Municipal de Pedreiras, e pela terceira vez estamos recebendo aqui, como vocês presenciaram, um fardamento de qualidade, nosso fardamento camuflado tão sonhado. E aqui estamos, totalmente alegres, satisfeitos, material de excelente qualidade e agora põe em prática as atividades de combate a crimes ambientais com esse novo fardamento. Combustível a mais para motivar vocês a estar firme na profissão? Sempre, sempre. Esse é só o começo de uma longa história da Guarda Municipal no município de Pedreiras e ainda mais do grupamento ambiental com essa nova vestimenta.